Fala galera, tudo bem? Eu Cortez, nós estamos aqui para mais um vídeo. Dessa vez eu tô na casa de um amigo meu, Artista Escófano. Ele já apareceu no vídeo do parkour. Ele está lá. Eu queria mostrar a fogueira que eu fiz com ele. Escófano! O coração aqui tá da hora. Tá da hora? Então tá, gente. Só que minha carne de antes queimou. Nossa senhora. E sabe o que a gente faz? Taca assim, ó. Nossa, até a lua tá iluminando agora. Sério? Sério? Eu tô vendo a lua. Eu também. Olha lá, gente, a lua. Vocês estão vendo? Ai, ó. Ô, fogueirão bom, doutor. Dá um oi aí pra galera, Escófano. E aí, gente? Sou Arthur Escófano. Já apareceu no vídeo do parkour, gente. Não é Escófano? É, verdade. Só que eu esqueci do dia. Eu sendo tão da hora, eu esqueci. Foi no sábado. Ah, agora que eu lembrei. No meu, tipo hoje, né? É tipo hoje. É. Gente, estamos aqui. Ai, fogueirão bom. Verdade. Ai, Escófano. Pelo amor de Deus, vira o celular pra lá. Você não gosta de aparecer na câmera? Ah, eu tenho um pouco de vergonha de aparecer pra ti milhões de pessoas. Não tem problema, elas não vão dar dislike só porque você tá aparecendo. Só quero fazer minha fogueira. Ó, gente, que fogueira bonita. Trouxe mais folha. Ai, ai. Fogueirão bonito, né, Escófano? Só se aquecer nessa noite fria. É, nessa noite tá muito frio, gente. É. Vocês não têm noção tanto que tá frio aqui. É, aqui tá. Até pra mim, tô de até. Mas pra mim não tá tão frio assim que eu tô do lado da fogueira. Meu senhor, acabou de sair uma faísca no meu braço. Ai, minha senhora. Onde que você tá indo? Pegar folha, ô viado. Tá me chamando de burro? Sim. Cadê a folha, caramba? Escófano, eu tô gravando, não pode falar essas coisas. Quê? Tô gravando, não pode falar essas coisas. Você também tá gravando. Trouxe mais folha. Desculpa se o vídeo tá muito escuro. É porque hoje tá uma noite realmente escura. Ó, gente, A única coisa que olha a lua. literalmente é uma das únicas coisas que tá iluminando. Ó, gente, a lua. Tá iluminando. 10. O quê? É que eu coloquei o negócio de... Aqui, ó, gente, ó, essa fogueirinha. Aí já tá começando. Ai, Ai, o trem bom, senhor. Você fala roça? É minha língua. Sua língua? Uhum. Ó. Ô, Escófano. Quê? Tem... Então tá, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Tchau, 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 tchau.